Fala galera, beleza? Eu sou Jefferson Fontana, músico, percussionista e endorser da Tacto Percussão. Bom, que tal ver como que é um pandeiro em câmera lenta hoje? Vem comigo que eu vou te mostrar, hein? Bom, lembrando, né? Antes de tudo, já deixa seu like, por favor. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal, beleza? Hoje eu... Ah, e tenho mais um recado Rapidex pra vocês. Lembrando, o curso Pandeiro Fácil já está no ar por R$140, link na descrição. E também, se você quer aprender a ler partitura, tem um curso exclusivo, apenas onde eu ensino a ler e escrever partituras, hein? Também, primeiro link da descrição, todos os cursos com acesso vitalício, beleza? Bom, gente, hoje aconteceu algo muito curioso. Eu fui gravar a música Requebra, do Olodum, mas na versão da Harmonia do Samba. E sem querer eu acabei colocando o iPad em modo de câmera lenta. E meu, eu achei muito interessante o resultado. Então resolvi compartilhar com vocês esses dois trechos um pouco de como que tá o pandeiro normalmente na levada e depois como fica um trecho em câmera lenta. Não vou colocar grande porque ninguém vai ter paciência de ver, né? Tenho certeza disso. Mas achei bem interessante a questão de como pega os movimentos com a mão certinho. Eu achei muito legal. Os músculos que mexe, tudo, cara, é muito louco. Beleza? Então, com vocês, a Harmonia do Samba Requebra. Requebra, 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 sim. Pode falar, pode, pode, pode rir de mim. Requebra, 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 sim. Pode falar, pode, pode, pode rir de mim. E aí, gente, gostaram do resultado? Interessante, né? Bom, é isso então o nosso vídeo de hoje. Lembrando, se você quer aprender a ler partitura, primeiro link na descrição. Se você quer aprender a tocar pandeiro, também link na descrição, beleza? Acesse lá o site, tá bem legal, ambos os cursos. E é isso aí, um abraço, até a próxima semana. Valeu!